pessoal, a gente está aqui num sábado de manhã por um programa que foi desenhado pelos jovens da Votorantim, que convidaram outros jovens aqui para conhecer um pouco o que é a Votorantim. E aqui essa gestora tem uma coisa muito particular, que são os centros de excelência. São as áreas de serviços compartilhados, tecnologia da informação, serviços imobiliários, que a gente cuida de decisões de alocação de capital. Ter certeza que as decisões de alocação do nosso capital e as decisões de investimentos feitas na empresa seguem uma lógica de portfólio. Para eles, uma experiência mais real impossível, né? Porque entrando aqui na nossa casa, a gente como anfitriões... Ao longo de um ano, a gente fez uma série de estudos, de análises, né, para definir essa estratégia. E hoje, o evento é a forma que a gente consegue colocar isso em prática. E isso vai gerar um estágio de férias. Os grupos que saírem melhor hoje aqui na resolução do case do Votorantim Experience vão ter essa outra experiência com a marca. Então, é mais uma forma da gente se conectar com eles e perpetuar essa estratégia. Fiquei sabendo do Votorantim Experience por e-mail e eu achei muito legal poder conhecer essa área da Votorantim que eu nem sabia que existia. Eu encontrei o Votorantim Experience pelo Facebook, eu tava passando meu feed de notícias, aí eu vi, nossa, legal, vou tentar. Aí eu me inscrevi, aí eu cheguei aqui, a gente teve um coffee break, a gente foi separado em grupos. Eu tinha uma visão da empresa ser muito fechadinha, de ser muito tradicional, e a gente chegou aqui e a gente viu que a empresa dá muito espaço para os jovens. Realmente conhecer o grupo que eu tô, conhecer os outros negócios, o que envolve, qual é a estratégia de cada negócio. Então foi bastante interessante, eu acho que foi bastante enriquecedor. Essa é uma oportunidade de a gente ter contato de como funciona o mercado, como são as empresas na realidade, e essa oportunidade do estágio de férias é muito interessante para a gente. Então agora eles estão lá dentro resolvendo um case real. E depois a gente vai decidir desses 16 jovens que estão aqui, os três que farão um estágio com a gente. Qual teria que ser o fluxo de caixa? Um pouco menos o custo operacional mesmo. Depois de ter terminado o case, a gente apresentou, a gente contou a nossa linha de pensamento, o que a gente fez para resolver o case. O grupo vencedor é o grupo 3. Sim, acho que é uma oportunidade muito grande, acredito que eu e todo mundo ficou muito feliz.